toda tá no que a gente acha que as coisas são, cara. Tipo, imagina um ser de outro planeta, outro universo, sei lá. Um alien, tipo, da trilogia Alien? Quadro. Tá, se tu contar Alien versus Predador, então... Ei, com respeito, cara. Tá, mas continua o teu ponto. Enfim, tu imaginou um ser tipo Alien, cabeça, tronco, sabe, membros? Sim. Exato. Quando eu te peço pra imaginar um ser que vive em outro planeta, outro universo, tu imagina um ser padronizado, algo que tá nesse universo, saca? Como braço, cabeça... Exato, tipo, em vez de deixar a mente fluir. Por quê? A gente tá condicionado, cara. A gente sempre tá condicionado a pensar com, claro, as armas que a gente tem, o conhecimento que a gente tem. Quem disse que o disco voador é um disco? O OVNI é, sei lá, de outro planeta. Quem diz que o diabo é vermelho? Cara, isso aí é pura semiótica. Pura semiótica. Quantos gibis tu leu? Não vou nem responder essa pergunta. Morre, cara. Não morre. Morre. Tá, e se, porventura, numa ocasião, ele fica sem água, sem comida e isolado? Cara, ele nunca vai ficar sem comida porque ele pode comer um pedaço dele mesmo. Não, aí que tá. Só de cortar a perna dele já vai jorrar um sangue que não vai ser reposto. E outra, digerindo, ele não vai receber 100% da energia da perna que ele comeu. Cara, o fator de cura tá no DNA dele. Se ele só estiver respirando, ele vai estar se regenerando. Tá, e se tocar ele no vulcão? Entre, Lola. Como é que tu sabe meu nome? Então, depois de tudo o que te aconteceu, o que primeiramente te preocupa é como é seu teu nome? Interessante tua percepção de prioridade. Quem tu é? Eu sou alguém que entende o que aconteceu e que quer ajudar. O que que tá acontecendo? Por que que eu tô aqui? Tu realmente não sabe onde está e de por que tá aqui? Fala logo! Calma. Não há razão pra vocês voltar. Depois de tudo que aconteceu, agora é tarde pra assistir o sentimento. Comprei um negócio na net esse tempo. Pega lá pra te mostrar. Massa, né? Tá aí. Vamos jogar? Certo, né? Eu vou acordar. Tu não vai acordar. Pensa no que aconteceu. Para! Isso não é verdade! Isso tudo não tá acontecendo! Tu nem existe! Chega!
Aceita e engole a tua culpa! Não é justo! Justo? O que é justo? O que tu acha que merece uma segunda chance? Sim, eu faço qualquer coisa pra voltar. Pois bem, tu vai voltar. Mas há uma condição. Qualquer coisa. Após o período natural de tua vida, não me interessa quanto vai durar. 40, 70 anos. O que importa é que no final de sua vida, você me servirá pelo dobro do tempo. Tá, eu aceito. Agora me manda pra lá.